Paguei. Os caras não Tem vêm outro. B, velho. Não vêm B, ó. Eu fico anulado, tá ligado? Eu Nada. tô jogando. Nada Quando fundo. vem Pode estar meu azul, tá bombo, eu ligado? Mas me mato. deixa fundo, eu vou ficar Quando de vai Zeus no aqui bombo atrás dos da porta. caras, os caras ganham. Planta e Não ganha, tem uma planta banha e ainda. ganha. Me deixa um X2. Aposta meio B forte lá. Abriu B.